Aqueles aí que vieram para Las Vegas. Esse aqui. Hoje. Primeiro show. Aqui. Okay. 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 É o primeiro dia. Today is the first day, so I will say it in Korean. Primeiro dia, então vou falar em coreano. 저는 오늘 사실 나 배가지 그 뭐지 오미크론 걸린 지 얼마 안 돼가지고 좀 걱정을 많이 했었거든요. Eu preocupei muito. So actually today it's only been a while since I had the Omicron COVID. Não faz muito tempo. Não faz muito tempo que eu tive COVID, então eu tava um pouco preocupado. 사실 컨디션이랑 좀 많이 달라서. Tipo assim, o meu corpo mudou, como é que eu vou fazer o concerto? So, you know, my você sabe. I didn't feel my real self here, my condition wasn't normal. Eu não me senti eu mesmo. I wasn't able to rehearse as much, so eu não me senti eu mesmo, não fui possível treinar. 걱정할 필요가 없었네요. 아, 이렇게. Mas agora não tem mais. 항상 그런 거를 But actually, there was no need to worry. Your shouts, your cheers, não tinha razão para se preocupar. A sua energia, seus gritos, foram suficientes. Hoje, 아마 좀 앞으로 이제 공연이 3회차 나왔는데 큰 부담이 없을 것 같아요. 그냥 지금처럼 하던 대로 하되 더 열심히 할 테니까요. 네, 기대 많이 해주시고. 오늘 와주셔서 너무 감사하고 너무 보고 싶었습니다. So thanks to today's performance, you know, we have three more. Obrigado. Obrigado por I love you guys. 사랑합니다.